Faz renascer a paz que me tiram todos os dias. Só em ti. Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo. Nossa, vai ser o cabelo nosso. E é isso aí, a gente vai continuar agora o segundo episódio da série de como que foi o meu Civic, a experiência de ter um Civic. Amanhã eu entrego ele. O primeiro episódio foi sobre consumo. Se você quiser assistir, é só procurar lá, Dub Brasil, que você vai achar, beleza? E hoje... Puta que pariu. Esqueci do ar-condicionado. Pessoal, desculpa o ar-condicionado, eu não vou começar o vídeo de novo por causa disso. O segundo episódio, qual que é o assunto, barbudo? O segundo episódio, vamos falar sobre... Eu ia buscar, mas... É, tudo Civic. Não, o próximo carro a gente pega. Vamos falar sobre funilaria e manutenção. Boa. Galera, vou contar pra vocês como que foi a parte de manutenção e funilaria que eu precisei fazer. Funilaria, como diz a Leca, né? Funilaria. Como que foi e tudo que eu gastei, tá? Então vamos ser algo bem objetivo e bem rápido nesse vídeo. Primeira coisa que eu precisei fazer... Primeira não, né? Primeira coisa que eu vou falar. As velas do carro. Elas... Os bicos, desculpa. Eles estavam sujos, eu precisei refazer. Os bicos do carro, para você ter acesso, é por trás do motor, então dá um trabalho do caramba. Eu paguei R$350, 340 e alguma coisa, né? Por aí. E é bem caro, né, cara? Precisa só fazer a limpeza do bico. É, porque ainda tá considerável ainda, vai. $300 ainda. É que é um Civic, né? Então... Ainda tá legal, não doeu tanto aí. Outra coisa que eu precisei fazer, bateria. Bateria também R$350. Mas vamos levar em consideração que você só trocou uma vez e a primeira era original, né? É. Eu não. Também comprei top, né? Porque eu sou uma coisa. Nossa, olha o lance. Ah, não! Nossa, velho! Nossa! Vai, Dan! Empurra! Vai! É bem, Dan, caralho! Quase! Vai! Olha lá! O Evo dando várias pipocos, vocês vão ver minhas duas câmeras. Duvido da Banger, mano. Tirar um baratinho. Ah, se eu tivesse agora com carro novo, hein? Oh! Ah, eu não busco nem fuder! Bom, continuando aqui, deixa o Evo ir, porque eu não quero bengar o Evo hoje. Ah, sim. Como vocês sabem, o Civic é um cortador de grama. Já, só aí já foram R$700, né? Nossa, uma conta arredondada. No período de um ano que eu fiquei com o carro. O que mais eu precisei fazer? Nossa, esse ronco, mano. Nossa, não tá dando. Do que nós tá falando mesmo? Nem lembro. É, era alguma coisa de carro. Eu precisa trocar, eu vendi o carro já com esse defeito, eu avisei pro dono, porque eu sou uma pessoa com caráter, que precisa trocar os coxins, tanto do câmbio quanto da suspensão direita ali. Na conta que eu fiz, deu R$600. Então já é uma coisa um pouquinho mais cara. Sem contar mão de obra, porque eu não fui atrás. Então vamos jogar aí e já estamos em R$1.300, certo? É, baixo. Precisei trocar o óleo do carro. Putz, tá veneno. Né? Todo carro precisa trocar o óleo, você imagina um Civic. Como eu rodei 20 mil quilômetros com o carro, o cara tinha acabado de trocar o óleo quando eu comprei, eu troquei o óleo apenas duas vezes. Então, foram R$220 na primeira. Na segunda eu já troquei filtro e tudo mais. Deu 320. Vamos jogar aí tudo. R$600, vai. R$600. Arredondando também. Cara, tá todo dando igualzinho, né? 350, 600. Vamos arredondando. É, aí já até perdi a conta, vocês estão vendo aí no coisa quanto que deu. Mas saiu caro. Ah, que mais que eu precisei fazer? Ah, o som. O som, quando acabou a bateria, eu tirei e ele desativou, entrou em modo de segurança. Saiu R$200 para arrumar, mas graças a Deus eu tinha o código no manual do carro. Então acabei não gastando nada. Show de bola, parabéns, Tetra. Parabéns pra nós. Que mais, Barba, que eu precisei? Ah, o pneu. Precisei trocar o pneu do carro. Gastei... Na verdade, eu tava com o aro 17, eu gastei R$1.400 em pneu. Comprei pneu, sempre com coisa boa, então comprei pneu Pirelli P1. Pastilha de freio? Pastilha de freio, velho. Pastilha de freio, eu não lembro o preço. Foi... Deixa eu conferir aqui.
arredondando R$200 a pastilha de freio com mão de obra e tudo mais. Então pra mim foi tranquilo. Algumas outras coisinhas que eu precisava fazer, não tem número exato. Mas como a gente tá só pra ter uma noção, beleza. Voltando aqui pro pneu, que esse idiota me cortou. Quando eu voltei pro aro 16, eu precisei trocar o pneu também. Mas aí eu fiz um esquema, acabou saindo R$900 a roda com pneu novo. Então, tá bom, né? Foi legal. Que mais que a gente gastou aqui? Ar-condicionado? Ah, o ar-condicionado, eu nem tinha lembrado mais disso. O ar-condicionado deu pau na ventoinha. E aí ele superaqueceu e não funcionava mais, ele não ligava. Eu gastei R$450 pra trocar essa ventoinha. E aí o ar-condicionado voltou ao normal. Só que eu fui enganado, né? Puta, lembra? Lembro. O cara condenou um monte de peça no carro. E eu gastei R$900 em uma semana, não, dois dias, três dias. O ar-condicionado parou de funcionar, levei num cara que paguei 450. Então só nessa aí foi 1.350, mas aí foi porque eu levei num cara que não tinha caráter, não era honesto. Sabe que existe muito disso aqui no Brasil. Você troca muito. Foi R$100 que eu gastei no limpador. E só. Mas não teve mais nada. Não. Aí agora vamos pra parte de funilaria. Ah, e teve esticador da tensor da correia. Que saiu. Tá 390 nova, só que eu já vendi com esse defeito também. E também avisei o dono, como eu disse, tem um caráter. E ele vai ficar com pra resolver isso. Mas não é uma coisa que é urgente pra resolver. Funilaria. Bateram no meu carro parado. Pegou a lateral inteira. Só raspando. Deu 2.000 pra arrumar. Mas aí eu levei num amigo meu. Quem acompanha no Instagram viu lá que eu fiz, né? Deu R$700, né? Pra arrumar. Ele puliu o carro inteiro, cristalizou e arrumou a batida. Mas isso porque era amigo. E economizei muito dinheiro, né? Tipo, menos a metade. Mas senão eu ia gastar 2.000 porque o cara não quis pagar. E eu tentei correr atrás, mas deu muita dor de cabeça. E eu acredito no tudo que vai e volta. Deus vai fazer ele pagar isso aí de outra forma. E vai me devolver esse dinheiro de outra forma também. Esse aqui, ó. Não adianta assobiar. Bateu meu carro. Calma. Conta pra eles como é que foi. Foi um totozinho, aquele delay que todo mundo tem que dar. O batismo. Um ano com o carro, vai. Um ano com o carro, nunca nada. Foi só um beijinho na lateral. Uma raspadinha assim. Mas que graças a Deus, esse mano também tirou aí o quê? Ficou um pouquinho de skin. Se você falar que bateu ali ou um dia tocou alguma coisa, você não acredita. Ele tirou 98%, literalmente. Ficou só com o que realmente acabou pegando um pouquinho de tinta assim. Então, mas de resto saiu tudo, né? Saiu tudo. Então, e já tava dentro desse preço do 700, então. É. Não saiu mais nada. Aí os para-choques. Nessa batida eu tive que pintar os dois para-choques. Além de. Eu falei que arrumou a batida inteira, né? Então. Já ficou. Foi isso que eu gastei. O resto foi equipamento, né? Eu gastei com roda, com farol. Envelopamento de umas pecinhas ou outras, difusor, mas isso aí não entra ao caso, a gente tá falando mais focado em funilaria e a manutenção do carro, e foi isso que eu gastei dentro de um ano. Eu, particularmente, por ser um Civic e por tanto que eu rodei com ele e tal, acho que tá justo, eu não esperava menos do que isso, e pra mim tá bom. O que você acha, Barba? Um Civic tá da hora, né? Eu gostei demais, porque afinal de contas eu voltei pra casa. Agora eu vou falar as verdades também. Voltei pra casa muito com ele. Ou seja, onde eu moro é um lugar hostil. Um lugar onde põe pra ferrar qualquer carro. Lá só entra carro de rally. E o Civic entrou, né? E nunca deixou na mão. Incrível que pareça, é um carro manco, não corre, não faz nada. Porém, manutenção nunca deixou a gente na mão, né? É uma puta de um carro, cara. Pra quebrar foi muito difícil. É que assim, pra... Quando você vai levar em consideração, é um carro de 10 anos. Essas peças foram peças que não quebraram, foram peças que desgastaram. É coisa diferente desgastar e quebrar, né? Então, pra mim, tá ótimo. Acho que é o que todo mundo fala mesmo, Honda não quebra. Só foi peças de reposição, desgaste mesmo. Que eu já tive carro que quebrou peça e aí é complicado. Mas nesse caso, foi suave, né? Foi. Esse aqui nós recomendamos.
Bom, o próximo que a gente vai falar então? Ah, bom, já falamos sobre consumo no vídeo passado, manutenção e funilaria nesse vídeo. Vamos falar de desempenho? É, vamos falar de desempenho, vamos ver se esse carro corre ou não corre. Boa. Então, já se inscreve pra não perder nenhum vídeo, tamo junto. Beijo do Tetra. E é nóis. É nóis. Motor ignorante deixa o clima hostil. Tem que ser chavoso pra representar Baby Brasil.